Olá, amigos e amigas, tudo bem com vocês, pessoal? O mix está ótimo. Galera, estamos aqui com duas plantas produzindo a primeira vez, galera, o pomar. São duas cítricas, né? Vou mostrar para vocês. A primeira é essa aqui, galera, ó, limão siciliano. Olha que maravilha, gente. Encontrei aqui, ó, dois frutinhos já, ó. Que beleza, hein? Não deu para mostrar a florzinha. Foi bem rápido, né, a frutificação dele. Mas o bom, né, já tá com frutinho aqui. Provavelmente deve vingar pelo menos um. Tem dois, pelo menos um, não torcei pra tá vingando, né? Uma planta bem novinha, galera. Enxertada. Pra vocês verem. Planta bem novinha. Tá com mais ou menos 1 metro, 1,20 m. Uma planta bem pequenininha. Mas por ser enxertada, né, produz bem rápido. A segunda, galera. Essa aqui. Uma laranja. Uma das que eu mais gosto, se não for a que eu mais gosto. Essa aqui é a laranja campista, ó. Pensa numa laranja boa, gente. Eu sou fã dessa laranja, viu? Tava doido pra ela produzir aqui no pomar. Olha que maravilha, ó. Praticamente todas as galhas deram flores, né? E frutos, ó. Já tem uns frutinhos pequenininhos aqui, ó. Vamos torcer aí pra estar sendo a laranja campista mesmo, né? Vou ser enxertada, apesar que a maioria das frutas minhas aqui deram certo. Algumas que deram errado, né? Mas vamos acompanhar aí para ver se é laranja campista mesmo. Como eu disse, é uma excelente laranja que eu recomendo vocês a terem no pomar. Ó. Top demais, hein? Então é isso aí, galera. São as duas plantas que eu queria mostrar para vocês. Deixar registrado aí, né? Que estão produzindo aqui pela primeira vez no pomar. Fique com Deus. Um grande abraço. Até o próximo vídeo.